YouTube, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje nós vamos fazer slime. Meu nome é Marcela, canal Marrafa, deixe seu like, se inscreva no canal, aperte as notificações no sininho. Bora lá, nós tem cola, tinta, água bolicada e hidratante. Vamos abrir aqui a cola, pessoal. Pode ser qualquer tipo de cola que você tenha no seu país. Tem um monte de tipo, né? Onde da minha cidade tem um monte de tipo de cola. Pessoal, eu tirei toda a cola daqui. Deixa eu pegar a tampa aqui. Vou pegar a tinta. Eu não vou pôr muito, pessoal, porque eu não quero que fique muito azul. Se não descer, eu vou ter que pôr muito. Pronto. Deixa eu pegar a tampa. Vou mexer. Já pus a tinta, pessoal, aqui, olha. Agora eu vou mexer, tá? Tá ficando azul bonito, tá ficando azul bebê, olha. Eu gostei da cor que ficou. Agora eu vou pôr hidratante. Tá bom já, pessoal? Mais um pouco. Essa às vezes é meio indecisa. Peraí. Pronto. Agora eu vou mexer. Olha, pessoal, como tá ficando. Vou um pouco mais na frente pra vocês verem. Tá cheiroso também o slime, porque o hidratante é bem cheiroso. Eu vou bolicada. Deixa eu ver também. Cheiro de bebê. Pessoal, vou pôr um pouquinho mais de água bolicada, tá? Mas vou jogar mais um pouco. Vou mexer mais um pouco, pessoal. Eu acho que tá dando uma consistência de slime. Pessoal, tá ficando boa a consistência. Olha aí como tá ficando. Vou mexer um pouco mais. Ai, o cheiro tá muito bom. Vocês têm que tirar. Vou jogar mais um pouco disso.
nojo de tocar no slime? Escreve aí nos comentários pra mim saber. Eu gosto de slime. Oh meu Deus, tá duro, pessoal. Pessoal, vocês gostam de fazer slime? Eu gosto. Como às vezes meu pai fala, você quer fazer slime? Eu fico muito ansiosa. Pessoal, eu vou pôr aqui. E eu acho que eu vou já tirar do pote. Foi. Pessoal, meu Deus. Produção, pode pôr um pouco aqui de ativador? Eu quero pôr. Ai, tá ficando bom, tá ficando bom. Ai. Pessoal, quando você vê que ficou bom o slime, dá pra tocar, fica mais grudento, aí você pode mexer. Agora eu vou mexer com a mão que é mais legal. Faz clique. Pessoal, assim, quando eu faço slime aí, tá na hora de mexer na mão, eu vou fazendo clique. Tá desgrudando, deixa eu grudar algumas partes aqui. Ai. Às vezes é ruim mexer no slime quando não dá certo. Aí não fica aquela gosma. Já aconteceu já isso comigo. Eu queria mexer do mesmo jeito. Com uma gosma que, tipo, parece... deixa eu ver. Tipo um chantilly derretido, que ele não foi esquentado aí. Ele derrete. Nossa. Ai, cara. Desculpa, pessoal, se tomaram um susto, eu também tomei um susto. É porque eu tô gravando com o celular do meu pai, aí meio que ele deu uma desmaiada. Caiu. Esse foi o resultado do slime, olha. Ficou muito bonito, clique. Eu gostei da cor do resultado. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.